Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal, eu sou o Zinek e hoje eu vou trazer para vocês mais uma gameplay de Paladins. Antes de começar esse vídeo, eu já quero pedir para você se inscrever aqui no canal e clicar também no sininho que tem do lado para você receber as notificações sempre que eu mandar um vídeo novo. Então vamos lá! Bom pessoal, hoje eu vou jogar com o Shalin, ele é um hero de dano. É o último arqueiro aí que foi adicionado para jogar junto com a Cassie, né? Ele é muito forte, só que ele é muito forte em questão de arrancar muito, mas ele é meio fraquinho quando ele toma dano. Mas vamos às habilidades dele. Com o botão esquerdo, né, que é o tiro comum, ele vai soltar uma flecha, né? Como de costume, né? Normalmente. Só que tem uma coisa: você não pode só apertar e soltar. Porque senão, ele, no caso, ele vai, é como se ele calibrasse a força, como se ele esticasse todo o ar. Por isso que aqui está falando, ó. Ao ser esticado ao máximo, libera uma flecha letal que causa até 1000 de dano. Então, se você segurar no talo aí até a mira fechar, vocês vão ver no decorrer do jogo. Quando você solta e se você acertar, você arranca 1000. Mas vai depender. Se você só apertar e soltar, a flecha não vai nem chegar, ela vai cair no seu pé praticamente. Com você segurando já, né, você usando a primeira habilidade e segurando sem soltar, você apertando o botão direito, vai usar esse skill empaladora. Tá? Você vai trocar a flecha comum por uma flecha empaladora. Ela vai acertar o inimigo, né, ela vai jogar o inimigo para trás e se ele bater numa parede, ele fica com stun por um segundo. O legal é que tem uma carta dela que quando você utiliza essa skill, ela revela o inimigo também. Tá? Então ela é muito boa para isso. A skill de fuga dá um pulo para trás e torna furtivo por 2 segundos e deixa uma miragem no ponto original, tá? Por 3 segundos. Vocês vão ver isso daí no decorrer do jogo. Inabalável, essa skill é muito boa. Ele agacha, né? Ele fica fixo num lugar por 3 segundos e ele não consegue se mexer, não toma stun, nem nada. Tipo, stun ele pode até tomar, mas ele não é empurrado. E quando ele estiver inabalável, o seu arco longo atira continuamente e 200% mais rápido. Então ele atira várias vezes e tal. Você não vai precisar fazer nada. Você aperta o Q, ele vai atirar várias flechas. Tá? Se você apertar de novo, você para a skill. A ult dele. Ele vai ficar furtivo e ganha 30% a mais de velocidade de movimento. Né? E furtivo é aquele que ele fica invisível. Durante 8 segundos. E toda vez que você joga uma flecha, ele vai aparecer um clone dele. Né? Tipo uma ilusão. Se você usa o seu arco 50% mais rápido e deixa uma miragem por 2 segundos cada vez que se atira. Bom, apresentado o herói, vamos lá jogar com ele. Bom galera, o Shalin eu tenho uma build diferente aqui, mas essa daqui eu utilizo mais para jogar no modo esconde-esconde, lá que é melhor, depois eu vou mostrar para vocês. E então eu vou com essa daqui. Tá, e vocês dão um pause, dão uma olhada aí como é que tá essa build, vamos lá. Como ele não recarrega, então mãos hábeis não é interessante colocar. Tá, vamos ver quem tá lá. Ó. O Groover não cura tanto assim, mas tem ele que usa escudo, então é interessante colocar demolidor. Mas eu acho que como o Shalin tem pouca defesa, primeiro eu vou colocar defesa mesmo. Então vamos lá, vamos ver se eu vou jogar bem com ele. Vambora. O time tá mais ou menos equilibrado, mas vamos ver. O Shaolin é legal ficar só de longe, né? Eu já atirei no nada. Opa, acertei. Matei um. Opa. Ó, o bom dessa skill dele é que ele fica invisível. Oh, toma. Fugiu. Se eu ver ali, eu mato, hein? Vai vir por aqui, falei. Ah, filha da mãe. O esquema dele, um combo legal, é você usar a habilidade dele que ele joga pra trás e stuna. E logo em seguida usar a outra. Pera aí, vamos ver se vai dar. Só empurrei e matei. Mas o esquema do Shalin sempre fica assim, de longe. Arrancando dano pra não se lascar, tá vendo? É que eu demorei. Mas o esquema é esse, você joga a skill e logo em seguida já
Já usa a outra skill dele que arranca pra caramba, ó, tá vendo? Muitinha. Ó, essa skill é boa, ela arranca pra caramba, eu matei. Já era, mais um. Ele é bom pra caramba, é, você tem que aprender a jogar com ele, mas ele é muito bom. Opa, toma. Ai. Caramba. Olha, não foi. Cadê? Ah, vacilei. Peguei um Cronos aqui para poder acelerar, diminuir a recarga das habilidades dele, né? Para poder usar elas mais vezes. Eu tô com a ult aqui, mas acho que eu não vou usar ainda não. Vamos ver. Ai, caramba. Toma. Filha da mãe, achei que me ia acertar, me acertou. Opa, valeu. Nossa, usei a... Usei sem querer, que burro. Já era. É bom desse jeito, você tem que contar que você vai acertar. Você chuta que você vai acertar. Se acertar, ótimo. Se não. Oh, morreu. Vamos lá que essa é nossa. Já era. Ganhamos a primeira parte. 2-0. Vamos lá. Vou colocar mais um Cronos aqui para acelerar mais ainda. Minha build aqui ela tá para diminuir bastante o cooldown do inabalável, então vamos ver se eu consigo já levar alguém de cara. Me mirou? Ui, é quase. Tá atirando. Oh, filha da mãe. Ah, me acertou. A ult de novo. Espero não usar a hora errada de novo, né? Vamos ver. O time tá bem. Vamos ver se eu acerto alguém daqui. Opa! Acertei. Vai vir por aqui, eu acho. Hein? Você não morreu. Caramba, é difícil acertar assim. Vem aqui, filho da mãe. Toma. Morre. Aê. Ah, morreu. Hã? Filho da mãe, tá aqui? Ai, que sorte! Vê se eu consigo combar em alguém. Esses caras estão longe. Toma. Toma. Ai, errei. Toma! Ai. Ah, esqueci que ele agacha.
Reyes, quando ele dá essa skill, a mira dele abaixa, né? Porque ele agacha pra fazer isso e acaba mudando. Mas, tá aí. Ganhamos. Espero que seja a melhor rodada minha. Vamos ver a jogada. Ah, não. Foi do Pip. Mas beleza. Bom, acho que deu pra vocês darem uma olhadinha como é que joga com ele, né? Ô, louco. Pegou todo mundo no osso e levou geral. Vamos ver só quanto que eu consegui matar. Pontuações aí, ó. 20/3, tá bom. Tá na média aqui do meu time, né? É isso aí. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o like. Se inscrevam aqui no canal. Minhas redes sociais vão estar aparecendo aqui na tela. Não esqueçam de me seguir lá. Compartilhem esse vídeo também para ajudar o canal e comentem aqui o que vocês acharam desse herói aí. Ele é bem forte, mas ele é legal jogar com ele, mas é um pouquinho difícil. Mas eu mandei bem até, vai. Merece o seu like. Então é isso. Até o próximo vídeo.